Initiating satellite scan. Camera deployed. Link establishing. Satellite coming down in. Welcome to duty. Fala galera, corpo na área, bem-vindo ao Rainfall Church. Galera, vamos continuar aí, né? A nossa saga pra terminar de explorar Murmansk, né? Pessoal, eu tô demorando pra fazer porque é o seguinte: a cidade é grande, sim, é grande. E eu não quero fazer vídeos longos, tá, galera? Pra vocês. Então vamos lá explorando aos poucos Murmansk. Vamos terminar de explorar esse prédio. Sim. Outro vídeo lá nós conseguimos pegar bastante coisa, né? Meu corpo. Não trouxe comida. Isso é ruim. Ficou tarde já. Vamos ver se tem muito. Não, temos nada. Então nós vamos já voltar. Somos obrigados a voltar. Sim, nós vamos voltar e vamos largar esse negócio aqui. Não. Beleza. Chegou uma mensagem aí, mas eu apaguei essa mensagem. Não gosto de fazer corte no vídeo, mas tem que cortar algumas coisas. Vamos comer um peixe, tomar uma água. E a viagem vai ser longa. Deixa eu ver. Não tem fogo. Aqui. Essa pedrinha aqui. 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 Come e dorme. Descansa aí. Beleza, nós vamos lá agora terminar essa exploração e entrar depois na base militar. Demoramos muito tempo pra explorar, ó, pra chegar aqui. Então vou ter que começar a acampar aqui dentro. Não, não dá, não rende. Por enquanto não rende. Por quê? Porque vamos pular um muro aqui que não é. Porque não tem nada de útil pra nós aqui. E a radiação pode pegar a gente. Ó, umas granadas top. Pega tudo. Munição granada. Vamos fazer esses prédios daqui. Isso. Aqui tem um carne pra caramba agora. Tem essa arma. Tem dois, três de tiro. Ótimo. O ideal é tentar chegar lá. Tem tiro ali? Não. Então, vamos movimentar. Que cagada. Filha da puta! Desgraçada.
Ela viu a armadilha, não vai vir, mas nem ferrando. Agora se ferrou. Eu também perdi. Eu não queria gastar munição, na verdade. Tomei dano até a última. Droga. Tratamento, vamos lá. Não tem curativo. Perder por durante 2 dias. Ah, não, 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 nem foi errando. Vamos lá. Vamos fazer isso aqui. Pesquisa aqui. Ah, tem pano. Esse pano é bom pra fazer curativo. Ah, tô perdendo bastante sangue, ó. Agulha, beleza. Abre a caixa. Não, não, oxe, agora vai. Correr, estrada. Isso é muito ruim. Ah, tô perdendo muita vida, muita vida. Trata. Foi rateada, rateada. Podia ter fuzilado ela. Queria que ela caísse na armadilha. Vamos lá. Preciso de quantos? Não tem fogueira. Cadê fogueira? Não tem lenha. Maravilha. Duas lenhas. Come um pão. Toma uma água. Vou resolver isso aí agora. Cara, não dá pra ver nada ali. Essa névoa não dá pra ver nada. Tinha uma casa aqui, né? Tô perdendo muita vida, muito. Aqui, ó, quebra. Essa neva não dá pra ver nada. Tá, a prioridade não é comida mais. Tá. Preciso de 10 dele. Ah, liberou a porta. Ótimo. Agora não tem água. Boa. Beleza. Agora foi mal. Aqui. Mais um item, droga. Limpar essa aqui. Ah, por isso que eu preciso de machada. Essa, não tenho água. Não tenho água. Ah, não tem sacanagem.
Eu vou ter que voltar lá pra pegar ela. Consegui só 10, sabe? Vai ser assim. Desmaiou de fome lá. Estragou a carne, droga. E aí, galera, vamos ter que fazer a missãozinha básica e tá descansando, né? Porque tá a missão ali assim. Os carros pra pegar depois e as missões lá do negócio. Só que eu não vou conseguir nada sem. Ó, não dá pra ver nada no mapa, nada. Cadê esse? Então é isso aí, galera. Vamos acabar aqui. É, porque ficou muito longo o vídeo de novo. Vamos terminar. Tentar terminar no outro vídeo a exploração de Murmansk. Tá difícil, porque é muito complicado. Tá, galera? É isso aí, então. Quem gostar, pode curtir. Críticas, comentários aí embaixo. Se inscreva no canal. E feito!